TVC, Sonho com o Mundo. A gente leva você. Vai levar a gente pra onde? Porto Seguro? Ai, vamos, delícia, Nordeste? Agora de avião já. De avião, que dia 24 de novembro. Opa! 10 de 79,80 por pessoa. Pra ficar quanto tempo lá? Uma semana, sete noites. Uma semana. Hospedagem, hotel com café da manhã, opa, passagem, traslados, uma festa noturna e traslado centro-praia pra centro. Gente, repete o valor, que eu não tô entendendo. 10 de 79,80. Pega o marido, namorado, vai, gente, tá esperando o quê aí? Vamos fazer uma viagem, não fez o ouro inteiro, vamos pra outro lugar. Vitória, Espírito Santo, gente, vocês não têm noção, é maravilhoso. Você chegou de lá, não é? Cheguei de lá, tem uma semaninha, amei. E as fotos, já pôs no Face? Nossa, já coloquei no Face. Esse da loja também, vocês podem consultar lá, CVC Taboão e CVC Bom Sucesso. Que maravilha, Dani! Quanto pra ir 10 de 86 reais, são 5 dias, tá? 10 de 86 reais, dia 25 de novembro. Então aproveite CVC, endereço aqui. Dentro do Lopes Taboão, Praça 8, telefone 2088-4929. CVC Sonho com o Mundo. A gente leva você. Aí, vamos viajar.